Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui no GTA V Online, galera, para mais um episódio aí da nossa série de vida real, mano. E eu já tô aqui, ó, com o Rafa. Manda um salve aí, mano. Fala aí, galerinha. Suave? Suave volta, na nave? Véio. Galera, na o link nave. Do canal do Rafa tá aí na descrição, beleza? Pra você que ainda não conhece, mano, vale a pena você tá indo lá e se inscrevendo pra tá fortalecendo, beleza? Conto com a ajuda de vocês lá, beleza, galera? Então fechou, mano, ó, desde já vai clicando aí no botãozinho de gostei pra tá fortalecendo, ó, mano, ó, já deixa o joinha aí pra tá ajudando joinha. No... Tá, é, o joinha, pô. Faz pra... tempo que eu não ouço joinha. Então deixa o joinha. Era muito deixa like, joinha, assim, like, né? Deixa like, o like e o joinha like. Pra tá ajudando aí o canal a crescer, beleza, galera? Então vambora, mano, ó, já tô aqui com o meu carro, vamos. Como vocês podem ver. Sei e eu vou... Só com... ele. Qual foi? Na, é, escorregou aqui. Ah, escorregou. Aí olha, ó. Otário. Na zoeira. Meu carro não é feio, não, Vacilão. Se liga, é louco, galera. Vai ter carro que você aqui feio. Tô aqui com o meu Cruze, entendeu? Ele tá limpinho, bonitinho. Só que tá, galera, fazendo um barulho estranho, mano. Entendeu? No motor. Eu vou olhar o que é, galera. Ele tava demorando pra pegar, entendeu? Um carro novo desse já tá dando problema. Eu tô com medo. Novo assim, ele é de segunda. Eu... Oi? Eu acho que é o seu problema. O quê? Motorista. Mas, né, total. Falar é nada contigo, não. Galera, e eu vou colocar umas rodas novas nele, galera. Vai ficar bem da hora, mano. Umas rodas cromadas, entendeu? Sim. Já comprei, tá tudo aí no porta-mala. Duas tá no porta-mala, é um pá. O outro pá tá lá na oficina, beleza? Então já vamos embora, Rafa? Tem que passar ali no posto de gasolina, mano. O João Marcos já tá lá, você tá ligado, né? A João Marcos dorme lá, ele mora, eu acho. Não sei o que ele tem. Eita, ó, quem... oh, eita, ó, o cara ali. Caraca, mano. Cara, fica aí, nem sai. Mano, olha o que o cara aí? Fez. Ó, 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 batendo de frente, mané. Caraca, tiozão, vocês conseguem resolver isso aí melhor, não consegue não? É uma mulher aqui no... Ô, nesse... Rafa. Opa! Rafa, dá uma resinha no meu carro lá, Rafa. Dá uma resinha no meu carro, pra cima da calçada. Caraca, mané, se liga. Olha pra subir a confusão. Aí, dá uma resinha. Mano, olha o congestionamento que esse cara tá arrumando aqui, é, velho. Se liga, galera. Ô, meu amigo. Se resolveu, pessoal. Vai embora. Vai, embora, eita, né? Eita. Vai, mulher. Vai, agora desce. Agora desce. Vai, filha. Caraca, vai. Mané. Você pô no carro. Meu Deus, mano. Tá louco. Vambora, Rafa. Não, tá doido. Dá uma olhada lá, igual se não, não tinha arrumado mais encrenca. Caraca. Caraca, o maluco. Qual foi a ideia dele? Ainda bem que esse lote aí não é meu. Arrebentar a cerca dele? Senão eles iam consertar essa cerca, na moral mesmo, viu? Amor, acho que é. A intenção era derrubar a cerca ali, não tinha outra ideia, não. Não, e o estranho é que nenhum dos dois desceu do carro, não, se ligou? Ficaram não, se olhando lá de dentro mesmo. Rápido. Era o outro, eu não vi o outro, eu vi só a mulher. Era aí. O cara? Aham. Uhum. Eu vou colocar essas rodas nesse carro, vai ficar bem show, mano. Deixa eu passar aqui no posto, Rafa. O que você acha da gente ir pra uma festa aí, mano? Vai, à noite, bora? Se a gente não demorar muito lá na oficina, né, cara? Deixa eu fazer a volta aqui no posto. Não, só pra trocar o negócio? Não, é porque a gente tem que descobrir o que tá acontecendo, né? Que esse barulho aí no motor, mano. Aí, galera, ó. Já chegamos aqui, galera. Deixa eu... Vamos só abastecer o carro aí, beleza? E assim que eu terminar aqui de abastecer, eu volto, mano. Aí, galera, já voltei aqui, mano. Ó o Rafa lá, ó. Ô, viado, já tô pronto aqui, ó. Viado, é tu, caramba, pera aí. Ah, bom que nossa, tu pega o refri e joga no chão, né? Errei o lixo, ah, errei. Ah, pode crer, pode crer. Vi o lixo lá, ó, errei, ó. Eu vi ali, que ó. Tu errou o lixo. Acontece. Rafa, a galera, mano, eu postei lá o vídeo, entendeu? Perguntei, você lembra que no último vídeo eu perguntei a galera se vocês iam querer que eu chamo ou não a mina lá pra estar indo lá no Montilha, entendeu? Pra dar um rolê, pra ela ver a vista, de novo. Ver a vista. Tá. Mas tipo, eu ainda não chamei, cara, eu tô com vergonha. O que que você me diz? Eu tô envergonhado, velho, meu Deus. Você, já, você não troca ideia com ela no celular? Ah, mas eu troco ideia igual. Ah, teve para, uma... velho. É porque eu já chamei ela pra sair uma vez, eu levei ela no parque de diversões. Olha, já chamou uma vez aí, ó. Ah, eu tenho vergonha de chamar outra, mano. Eu tenho esperar ela te chamar por acaso? Eu tenho que saber da opinião da galera. Será que ela chama? Chama nada, velho. Ela falou que... Pode chamar. Ela falou que não é muito de sair. Caramba. Eu tenho medo, Rafa. O máximo que eu posso ganhar como resposta é um não, cara. Exato, já não tem nada. O não tu já tem. O não já tem.
Então não vai acontecer nada. Ah, para, mano. Ah. Mesmo assim, dá aquele gelo, pô. Ah, deixa aí, eu quero ver o que a galera vai deixar nos comentários. Dependendo do que a galera for falar aí, eu vou chamar ela pra ir. Ai, vai. Nossa, mano. Ainda bem que o vermelhinho abriu ali. Ainda bem que o vermelhinho abriu. É. Cara. Vote um, assim, vote não, dois para não. Ah. Que isso, mané? Tá drogado? Votação aí, se tu chamou ou não, cara. Ah, é, vocês querem que eu chame, coloque um. Vocês querem que eu não chame, coloque dois, mano, beleza? Rafa, eu não pretendo demorar ali no, na oficina hoje não, mano. Ué? Vamos fazer rapidinho o negócio. Tipo, porque não é tanta coisa. Eu tô cansado. Só esse problema do barulho. É, tem um problema do barulho. Dependendo de que for, entendeu? Eu também, eu sei, o Rafa, que eu tenho que ir lá na oficina do Leandro buscar umas peças lá, mano. Eu não sei se eu vou hoje, mas eu tenho que ir lá, se ligou? Mas se quiser eu posso ir lá pegar também, sei lá. Ué, não foi pela terra hoje? Não, tá doido, joga de carro na terra, ele tá muito limpo, mano. Eu passei pretinho nos pneus dele, mano. Tá brilhando. É, ué. Ah não, depois que lavar, velho. Ah, mas esse lugar aqui não tem como não sujar também, né? Não tem, porque é perto dessas fazendas aqui. Mano, por que esse cara tá andando a 10 km por hora? Ele é maluco. Pode ir. Eu tô vendo. Ah, não, vem uma moto lá. Tem uma moto lá. Aí ele vai virar aqui, certeza. Aí, opa. Ah. Vai embora, maluco. Não tem pisca, é carro velho, ó. Não tem pisca. Podia entrar aqui na terra agora, né, Rafa? Não, aqui não. Na outra só. É na outra, né, mas tipo... Essa aqui não tem, essa aqui é só pra propriedade, né? É, aquele dia não deixaram. Antes eles deixavam, agora eles não deixam, não. Deixa eu lá. Ah, velho. Mas, ah, eu jogo, eu lavo ele de novo, porque eu não quero dar a volta, não. Tá queimando, é uma baita boa. Tá queimando combustível assim de graça, não vale a pena, mané. E tu, cara? A XRS, tá de boa lá? Aquele dia... Tá de boa. Aquele dia lá, ó, que a gente voltou lá pra pegar ela, depois do salto de paraquedas. Ela tava caída, mas ela tava tranquila. Tava tranquilo, tava tirada lá, mano. Agora engraçado, a moto tá tombada, né, mano? Será que alguém tentou mexer, Rafa? Pode ser, cara. Não sei. Eu deixei ela bem firme. Você deixou a direção trancada, não deixou? Sim. Deixei bem firme, agora... Sei lá, né, mano? O que pode ter... Sabe como esses malucos são? Oi? Sabe como é que esses malucos são, velho? Sei, sim, sei, sim. Boiado. O que pode ter acontecido, Rafa, é... Como que eu vou dizer? Alguém ter tentado pegar, só como a direção tava trancada, aí eles não conseguiram sair com ela, entendeu? Ah, mano, mas é isso mesmo, entendeu? Agora eu vou tá parando esse carro aqui, a gente vai trocar essas rodas. Canseira. E saber o que tá causando esse barulho aqui no motor, beleza, galera? Enquanto isso, galera, eu vou parar de gravar aqui pra câmera não descarregar, mano. Olha o João Marcos aí, ó. João Marcos só fica ali, mano. Pelo amor de Deus, João Marcos. Pelo amor Marcos, de Deus. Marcos, você não quer descansar, João Marcos? Ô, Marcos. Cagou pra tu, cara, cagou pra mim. Mas beleza, galera, eu não vou demorar, mano. E se der tempo, eu e o Rafa, a gente já vai pra aquela festa lá hoje ainda, beleza? E eu gravo aqui, então, a gente foca pra festa, fechou? Então aguarde aí, mano, que eu já volto. Aí, galera, já voltei aqui, mano. Só tava jogando uns lixos aqui dentro desse latão, entendeu? Que hoje não é dia do caminhão passar. Rafa, o Rafa já tá aí. E o motor, mano, como que tá? Parou, olha só. Parou? Era só aquilo mesmo? Era isso aí mesmo, quer ver? É, galera, parece que parou mesmo de dar aquele problema aí que tava... O barulho, entendeu? O que tava dando no motor, entendeu? Parece que tinha caído um pouco de água no carburador, mano. E tipo, tava atrapalhando. Por isso que o carro não queria ligar de vez em quando. Tinha hora que ligava, tinha hora que não ligava, entendeu? Era isso aí, galera. Mas a gente já agora, resolveu como é que fez já. Eu não sei não. Mano... Detalhe, entendeu? Detalhe. Por isso que você até acertou na hora que tu falou que era motorista, né? Viu? Aí se liga, olha as rodas, mano. Caramba, as rodas cromadas, galera. Mano, tá muito top essas rodas, galera. Se liga, Rafa, o que tu achou, mano? Top demais, acertou top. Em cheio. Oh. Top. Zica, é estranho falar top, né, mano? Por quê? Sei lá, é estranho falar top. Mas agora, Rafa, eu acho que a gente outra já pode. Então. Agora com o motor já tá tranquilo, acho que a gente já pode ir embora, mano. Que aí de noite você vai na... Deixa eu olhar as horas, ó. 1h11 agora da tarde. De noite você vai na festa mesmo, mano? Vou sim. Posso que não. Com certeza, velho. Tô lá já. Não, então eu vou fazer assim. A gente fecha isso aqui agora, entendeu? O João Marco pode ficar aí de boa. Aí a gente pega e vai pra festa. Perdeu. Passa a bolsa.
Não, quero o celular, isso, celular. Socorro. Quero o celular. Socorro, alguém me ajuda. Tá armado, Rafa? Tá roubando a moça? Me dá, me dá. Pera. Socorro. Não, não tá armado, não. Perdeu, perdeu, perdeu. Pera, Rafa, olha. E se os caras estiverem armados, Rafa? Os caras... não, ei, vocês aí, ó. Para aí, maluco. Para aí, maluco. Para aí, maluco. Para aí, para aí, para aí, para aí, maluco. Para aí, para aí. Caraca, caraca. Moça, você tá bem, moça? Tá bem? Não, eles levaram meu celular. Meu Deus do céu, moça, vem pra cá, pode ficar aqui na oficina. Ô Rafa, vamos deixar ela aqui com o João Marcos. Rafa, pega a moto lá, pega a XRE, mano. Moça, pode ficar aí na oficina que eu já volto, beleza? Eles pegaram só seu celular? Toma o celular. Rafa, eu vou levar a chave inglesa. Pode sentar ali, moça, tem um sofá ali, pode entrar lá e pode sentar lá. Vai, mané, vai, Rafa, vai, Rafa, vai, Rafa, vai, Rafa, vai. Caraca, velho, que cara covarde, mano. Dois caras roubaram a moça. Quase, velho. Só vai, Rafa, só vai. Eles vieram direto aqui, eles não devem estar muito longe. Eles não devem estar muito longe, não, porque eles vão parar pra tirar o chip, mano, do celular, se ligou? Ó uma moto lá na frente, Rafa, ó. Não, tô sem capacete, mas vai embora, mano. Ó uma moto ali, ó uma moto ali, ó. Na frente do carro, na frente do carro. Cola nela, mano, cola nela. Aí virou a esquerda, virou a esquerda, virou a esquerda. É eles mesmo, Rafa, é eles mesmo. Capaz eles não vão, não, mano. Eles estão armados, não, né, Rafa? Tem certeza? Não tava não. Eu vi que tava com. Não tava eita, com o colete, sei lá. Volta, vem na volta, a banda ainda. Viado. Mostrando o dedo ainda, tu viu? Olha pra você ver que cara covarde, mano. Vai, vai, Rafa, vai, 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 vai. Eles vão achar que a gente é polícia, tá indo atrás do fim. Porra, mano, mas a gente deu mole. Sei lá. A gente tem que ter ligado pra polícia, hein, velho. Moral, quer ligar vai, aí? Vai. Já liga aí, não, polícia, agora não. Vamos na cola dele, na hora que a gente pegar ele, ô Rafa, se esse cara tiver armado, Rafa. Olha pra tu ver, os caras tá chamando o grau, Rafa. Para aí, maluco. Para aí, para aí. Que isso, Rafa? Faz isso não, viado. Cola nele. Bora. Acelera isso aí, mano. Para aí, maluco. Para aí. Corta essa bateria. Acelera. Vai, Rafa, vou tentar chutar ele, Rafa. Vai. Cara, mano, aí o cara tá fazendo dedinho, Rafa. Acelera aí, mano. Encosta essa moto aí, maluco. Encosta essa moto aí. Encosta essa moto aí, maluco. Na moral. Aí, mano, os caras tá aí, ó. Ele foi pra contramão, cara. Vai, Rafa. Pareia nele, Rafa. Pareia ele que eu vou tentar chutar ele. Pareia ele. Vamos, maluco, encosta essa moto aí. Aí, mano, aí. Encosta aí, essa moto para aí, os caras tá desarmados, mano. Vamos dar um pau nesses cuzão aí. Vamos mostrar pra eles quem que manda aí, nessa porra aqui. Vai, Rafa. Calma, mano. Calma que a gente vai encostar. Tenta derrubar, Rafa. Tenta derrubar, Rafa. Tenta derrubar, Rafa. Chegar nele aqui. Nossa, velho. Olha os caras tá tirando onda, mané. Encosta aí, tá com medo. Caralho, não é de nada não, mano. Tá com medo, filha da puta. Encosta aí. Caraca, Rafa. Eita, encostou, Rafa. Aí, desce. Vamos pegar. Para, Rafa. Vamos pegar. Aí, cuzão. Agora vai ficar ruim pra você, mano. Pra que... Eita porra, pra que caralho, pegou o celular da mulher lá? Pra que pegou o celular da mulher aí, lá? Ô, mano, é meu, é meu, já o celular era, na... Ô, rapaz, achado devolve não o celular é aí, rapaz, devolve o celular achado da mulher. Não é roubado. Devolve... Qual é, mano? Qual é? Devolve o celular aí, da mulher, rapaz, devolve o celular da mulher. Não achar nada não, mano. Qual foi, maluco? Ô, Rafa, cuidado com esses caras. Qual é, malucão? Qual é? Tá ficando louco? Ô, maluco, tá não quero brigar com você não, maluco. Não quero aí, brigar com você não, filho da puta. Não quero brigar contigo não. Ô, Rafa, o celular tá com esse daí, Rafa. O celular tá com esse daí, ó. Tá com esse aqui? Vamos, maluco. Vamos. Pega o celular aqui, Rafa. Aí, pega o celular aqui no bolso dele aqui e vamos sair fora. Caraca, moleque. Aí, vamos sair fora aí, mano. Puta bora, que pariu, velho. Nossa, deixa esses caras aí, velho. Tô nem engarrado. Olha, esse cara tá com não. Bomba de gás, mané. Volta lá pra oficina lá, Rafa. Volta lá pra oficina. Vem. Cara, olha aqui, velho, olha aqui, dá vontade. Olha aqui, é outra XRE, Rafa. Ela tá com... Vou quebrar ela toda, que mano. Isso, cara? Vambora. Vamos quebrar essa moto aqui, Rafa. Vamos quebrar essa moto aqui. Bando de filha da mãe, velho. Vambora. Nossa senhora, que ódio. Esses malucos aí, vem, Rafa. Que ódio desses que eu dou desses caras, mano. Nossa. Nossa, eu dei uma chavada na cara do maluco. Pode ir, mano, pode ir. Não tem nenhuma também do cara. Vai ali. Ficar no chão lá, mano. Tô nem aí com esses caras. Na moral, cara, esse maluco arrombado. Cara, filha da puta, mané. É pouco não, mano. Tá com merda. Mano, ainda bem que a gente conseguiu pegar o celular, hein, Rafa. E ainda bem que não tava armado, né? É. Porque não é os aconselhável, outros lá, você não, tá ligado? Não é aconselhável. Do outro lado da tua moto foi diferente. É, o da moto tava armado, pô. Aí não dava, não. Mano, mas mesmo assim meu coração tá acelerado, velho. Na moral. É, deve tá toda arranhada a moto do lado. Foi um... Você tentou derrubar ele com a moto, não tentou? Eu vi. Sim. Nossa, meu coração tá pegar acelerado. Na roda de trás dele. Mas aqui, eu acho que eles pararam porque o pneu da moto eles furaram. Você viu que tava furado? É, eu vi que saiu faísca. Será que furou mesmo? Ó, de duas opções. Uma opção, na verdade, né? Uma sugestão que possa ter acontecido por os caras virem roubar assim, desarmado. Aquela moto também é roubada. Eu acho que eu não tinha que nem ter estragado aquela moto, porque aquela moto é roubada. Deve ser, cara. Porque os caras vão ter moto e não vai ter arma. Vai ter arma, né? Vai ter uma motinha, deve ter dinheiro.
Pois é, eles roubaram essa moto e já aproveitaram e tentaram roubar algum dinheiro da menina ali. Será que ela tá ali ainda? É. Tomara que esteja ali. Pelo menos a gente leva ela em casa e tal. Caraca, velho. Que covardia. Deixa eu olhar as horas, ó. Ela tá olha, um longe. 5h58, mano. A festa lá começa 8 horas. Se a gente for, a gente vai chegar atrasado, mano. Dá 5 já? Caralho. Vai dar 6 já, ó. Aí, 6, 3. Ó, o carro ficou com o capô aberto aí, mano. Do jeito que tá aí, mano. Nossa, você tá tranquilo, Rafa? Não deu nada não, mano? Tô suave. Tô tranquilo. Caraca, mano. Ó pra você ver, a minha chave inglesa ficou pra trás. Puta que pariu, caraca, mano. Caraca, deixou lá? Joguei ela no chão, joguei ela arranhou no chão. Aqui, velho, só. Cadê? João Mar, cadê a menina? Deixa eu olhar aqui. Ô, oh, tá tudo bem? Oi. Ai, tá. Vocês cadê? Conseguiram pegar os caras? Peguei seu celular, tá aqui comigo aqui, entendeu? Acho que ele deu um trincadinho na tela, mas acho que foi só película só, entendeu? Mas seu celular tá comigo. Ai, muito obrigada. Nossa, vocês são meus heróis, viu? Nossa. Muito obrigada. Não, que isso. Mano, eu tô tremendo. Tá louco, tá? Tô tremendo. Os caras ficam deitados no chão lá tomando, não, cara. Tomando um bronze lá. Mas aí, você quer que a gente leve na sua casa? Você mora onde? Mais pro lado da cidade? É, eu moro lá pro centro. E tu tava indo a pé? Sim. Nossa. Isso... Bem estranho, né? Mas esse, eu tava esse lado indo aqui a pé. É perigoso. Foi, mano. Isso aqui é perigoso, entendeu? Não pode ir a pé pra esses lugares, não, ó. Igual eles fizeram aqui, te cercaram com a moto. Eu não vi o Rafa que falou, olha lá o que que tá acontecendo. Aí a gente foi lá e te ajudou. Mas ainda bem que eles te bateram não, né? Só tentaram puxar, eles tentaram levar não. A mochila, não? Sim, tentaram. Eles começaram a puxar minha mochila muito. Só que a sorte que aqui é fechado, né? Aqui, aqui na frente, mas... Eles tentaram pegar tudo aqui, meu. Eu fiquei com medo, que eu não sou muito de passar por aqui. É porque meu carro estragou, daí eu tive que passar aqui. Ah, entendi. A gente tá leva bom. Lá então, você quer passar na delegacia antes, fazer um boletim de ocorrência? Qualquer coisa? Ah, agora nem vai adiantar nada, né, eu ir lá. Não, a gente já... Fazer esse boletim. Eu vou fazer, porque sei lá, Rafa, tipo... Sim, né, depois dá direita pra nós. Senão vai dar confusão pra gente, a gente explica direitinho o que aconteceu e tudo mais. É porque a gente brigou com eles, entendeu? A gente... Os caras desmaiou. Ah, não tô brincando, os caras desmaiou. Tomei nossa. Tomei duas porradas, mas... Desmaiou pouco. Mas desmaiou eles lá. Mas tranquilo. Caramba, mas vocês estão bem? Não, a gente tá não, tranquilo. Tudo bem. Acostumado. Esses dias roubaram minha moto aí, até tiraram pro nosso lado, só que não pegou nada não, graças a Deus. Graças a Deus que não. Caraca. Não deu pra entrar. Nossa. Vou fechar essa tampa aqui desse capô. Beleza. Pra gente ir lá, ó. Aí, tudo tranquilo, vambora? Ô Rafa, vamos levar ela lá, mano? Vamos comigo, aí a gente volta aqui, tu pega sua moto, beleza? Beleza, vai na frente. Pode entrar aí. Mano do céu, que coisa... É muita covardia do ser humano, cara, chegar e roubar assim, entendeu? Pessoa trabalha pra comprar, não sei, mas, mano... Aí vem um vagabundo desse pra fazer isso. Eu tô apavorado até agora. Não, ainda bem que a gente conseguiu recuperar, entendeu? É perigoso, entendeu? Igual agora tá anoitecendo. Era perigoso e eles, vão supor, tentar fazer alguma coisa pior, né? Deus livre e guarde, mas tipo, porque do lado aqui é tudo mato, tá vendo? Ó? Olha a nossa direita aí. Sim. Esses caras, sei lá, vai lá, esse cara estrupador, pega e leva pra esse mato aí. Tá doido. Quebrar aqui. Nem dá ideia, cara. Tá louco. Tá doido. Não dá ideia de um trem desse, não. Não, tá doido. Mas aqui, qualquer coisa assim... Eu te aconselho, quando você estiver indo embora, pra você não ir a pé, tu pegar um mototáxi. Eu ia tentar pegar, só que eu tô sem dinheiro nenhum, né, no bolso aqui. Eu só tava com meu celular e a minha mochila aqui com as minhas roupas. Sim. Mas é complicado. Os caras veio do nada, com moto assim, parando. Sinceramente, eu fiquei desesperada. Eu, na hora que eu escutei as vozes, eu achei que era alguém conversando. Até o Rafa falar comigo, olha lá, os caras tá roubando a minha. Era muita gritaria, cara. Aí eu falei, que foi, Rafa? Aí eu fiquei com medo de ir e eles estarem armados, entendeu? Sim. Falei, Rafa, se a gente e os caras estiverem armados, aí vai ser pior pra gente. Mas sei lá, a única coisa que veio na cabeça era ele. É, porque tu já foi correndo na frente já, né? Falei, caraca, mano, o Rafa é doidão. Aí eu vi que um tava com um parece que era, como é que é, Rafa? Pedaço de pau na mão e o outro pedaço com uma faca. Pedaço de pau lá, então com uma faca. Falei, não, então eu já levei a chave inglesa logo já lá. Pra... Eu tava com ela na mão, já fiquei. Tá doido, mas... Nossa, gente. Gente, ainda bem sério? Que tá... Nossa, eu não sei se eu vou postar esse negócio com... Sei lá, essa parte da briga, entendeu? Que não acho que não tem necessidade, mas tipo... O maluco
a chave inglesa. Foi na cara dele com a força. Que isso? Que ele caiu na hora. Na hora que ele caiu, eu olhei pro Rafa e falei, o celular tá com aquele dali. Falei, é com ele, Rafa. Já dei mais uma nesse cara entendeu? Também. Tá doido. Nossa, gente, mas eu acho que se vocês não estivessem ali, eu acho que alguma coisa pior poderia ter acontecido, viu? Será? Do jeito que eles estavam arrancando a minha mochila à força, eles estavam puxando a minha blusa junto. Então eu fiquei com medo de eles tentarem me sequestrar ou fazer alguma coisa, né, pior, igual vocês estavam falando. Sim. Aí. É, tiver, sei lá. Realmente. Você tem quantos anos? Eu tenho 18. Aí, tipo, tá com 18 anos, entendeu? Eu, com todo respeito, mas eu acho... Tipo, eu não gosto de dar palpite, igual não tem nada a ver, entendeu? E a gente conheceu você da pior maneira possível. Mas as suas roupas estão um pouco chamativas, entendeu? E pra você que tava sozinha ali é perigoso. Você não, eu acho que você não devia ficar andando com essa saia curta. É só opinião, entendeu? Não é pra tu ficar com raiva de mim, não. Com essa saia curta, não, entendeu? Porque de longe já deve ter batido o olho e falar, vamos parar aquela dali. Aí fizeram o que fizeram aí. É, já teve um tempo logo, tempão atrás já. Cadê? É no centro mesmo? Você vai pro centro? Não, pode me deixar aqui no comecinho mesmo. Porque eu vou ficar na casa da minha tia Gisele mesmo, então. Gisele? Tá de boa. Ah, e na próxima rua ali, ó? É, você conhece ela? Ah, é na rua da minha casa, Gisele, eu conheço. É uma do cabelo loiro, não é? É, ela conheço. Mesmo. Sei até onde é a casa dela já. Essa primeira aqui, ó. Tranquilo, eu não sabia que... Ai, meu Deus do céu, depois eu vou conversar com ela e falar o que aconteceu. Mundo pequeno. Nossa, mas aí tá tudo tranquilo, entendeu? Já tá em casa, entendeu? Agora tu já pode ficar mais muito tranquilo, obrigada. Beleza? Seu celular é igual ao que eu te falei. Na hora que a gente pegou dele, já tava com a tela trincada. Eles devem ter, na hora que eles pararam, porque eu acho que eles pararam. Você viu, Rafa, aquela hora que a gente aproximou dele? Pra tirar o chip. Eu não sei se tá com chip, ele deve ter deixado cair alguma coisa assim, entendeu? Eu sei lá que eles queriam. Não, mas acho o que é, importante mas, é que. É que vocês dois estão bem e não, né, eu já tô tá com bem. O celular aqui. Não entra com a gente, não. A gente vai lá que a gente tem que mexer nos negócios lá que a gente vai sair hoje ainda, beleza? Tchau pra você aí. Oh, tchau, muito obrigado, viu, gente? Alô. Tchau. Vambora, Rafa. Vambora, mano. Aí, mané. Eu tenho umas roupas ali. Passa ali em casa ali, já vamos arrumar aqui. Já vamos pra festa daqui. Depois você pega tua moto vamos lá. Embora. Tu deixou a direção trancada? Ou senão a gente liga pro João Marcos e pede pra colocar lá dentro. Não, tranquei antes. É, pode ser, eu ligo pra ele agora. Porque, olha, se liga. A festa já começou, já são 10 horas. E ele vira à noite, tá. Entendeu? Mas aí não dá nada, não. Não dá nada. Galera, bora. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, mano. Olha pra você ver que dia mais cansativo, entendeu? Mas eu espero que vocês tenham nada, gostado. Corrido, confusão. É, corrido, confusão, cansativo, tudo demais. É louco. Se vocês tiverem gostado aí, ó, não se esqueçam de estar deixando o like, mano. Se inscrevendo aí no canal se você ainda não for inscrito, beleza? Ative o sininho aí que sempre que sair vídeo novo você vai receber notificação, fechou? O link do canal do Rafa, galera, do canal da Cane, do canal do Zeca e do canal do João, tá tudo aí na descrição. Eles ajudaram nesse vídeo, então vale a pena você estar indo lá e se inscrevendo no canal deles, beleza? Manda um salve aí, Rafa. Tá bem, galerinha. Até a próxima. Valeu. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!